Fala, porco! Fala, porco! Não escuta, porco! Ela escuta, porco.
o jogo como é que tá, mano. O jogo tá pesado, hein, mano. Olha isso. A câmera lenta pra cima. O dano tá segurando mais, não tá aguentando mais, será? Olha. Eita, tá em câmera lenta, mano. Tom Connors here. How can I help you, sir? Our most conscientious housekeeper sent up right away. Voe azul ativou a organização fantasma. O cara botou a organização dele. Voe azul. Deve ser o dono da azul. Tirar a poeira da penthouse aqui, ó. Que ela tá limpando. Ah, tá aí, faxineira, pô. Tá dando uma faxina aí, ó. Vê que ela tá lá no vidro? Tá, tá no vidro. Thank you.
Não, deixa eu chegar Olha, só. olha isso! O quê, cara? Tá malhando aí, escondido! Tô malhando escondido. Por que eu tenho que ser todo flácido só porque eu não Olha malho? como é que ele tá, Thor. Ele tá malhando. Tá indo pra academia, Ai, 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 ai. Aí, tá vendo, filho? Ai, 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 ai. Tá vendo, filho? Tá vendo, filho? Era, velho. Chama o Júlio, não. Pega ela, velho. Burro. Vai, minha filha. A gente faz aquilo que a gente tá se sentindo bem pra fazer. Certo? Ah, não tiramos o cochilo junto, amor? Esqueceu? Trouble. Okay. I'll deal with it.
one's looking for that plate. Wouldn't recognize it. It's got a whole new profile. Okay, after what we put into this one, we don't... We're...
Jimmy, cover! How can I help? Okay, my friend. I'll take care of the LSPD. Leave it to me. Alô, alô? Alô, alô? Alô, alô? Alô, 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 alô. Alô, alô? Alô, alô? Bota o fone nessa porra aí, viado. Bota o fone de ouvido dessa bagaça aí, ô bagaça. Ei, vai. Tô te ouvindo não, filho. Tô te ouvindo nada. Tô te ouvindo nada. Tá no mudo essa porra aí. Não quer falar comigo, não sei nem porque que me chamou pro grupo, tá ligado?
Vou te falar, tá uma bagunça do caralho aqui, mano. Tá mudando sessão. 30 na sessão aí. Tem jato, tem um escambau. Cheiro de gás, mano. É. Amor, tá o cheiro de gás.
You know what we've got to do? You know who makes good license plates? Prison inmates. I can still work a spray can. Wouldn't recognize it. Okay, the work's been done. Take the... We'll be right back.
Fala aí. Beleza? E aí, tá me escutando? Ok, we did. Oi, tá me escutando? Eu não tô te escutando. O Francis acabou de entrar ainda há pouco no grupo, também não tava falando, eu tava perguntando se eu tava ouvindo ele, não tava ouvindo ele não. Tá bugado? É, tá dando de vez em quando entra num apartamento, alguma coisa assim, igual eu entrei no cassino. Fica tipo andando em câmera lenta, parece que o processador não tá aguentando. You got the details on that car? Já vou sair já, cara. Eu ia fazer encontro aí 3 horas. Mas pelo jeito que eu tô vendo, ninguém tá colando. Eu vou dar uma saidinha. Vou fazer uma limpeza no meu carro. Aí quando for umas 3 horas eu volto. Aí a gente faz, ó. São 2:30 agora. É coisa rápida.
muita gente online, né? Já volto.